É o seguinte, hoje eu tô aqui com mais um vídeo. E também pra encerrar o ciclo dos Hashiras, que eu transformei em Onis Superiores. Hoje eu vou mostrar pra vocês o Obanai Iguro, o Hashira das Cobras. E aqui está o Obanai na sua forma de Oni. Mano, esse aqui ele mudou bastante até. Bom, a espada dele continua a mesma, porém a aparência dele tá um pouquinho diferente. Cara, olha os olhos dele, como é que ficou os detalhes aqui. O cabelo dele também mudou um pouco a corzinha aqui e aqui também. Porém, vamos pro que interessa, que é testar o poder dele. E a primeira batalha será sempre comigo. Tô sentindo que eu vou morrer. Hoje eu vou usar as novas habilidades da espada do Zenitsu. Bom que eu já mostro pra vocês o que tem de novo aqui no mod de Kimetsu. Vamos aqui começar com a primeira forma. Já acertamos o Obanai. Vamos mudar aqui agora. Se não me engano, essa aqui é a sétima forma. Vamos mudar aqui de novo. Aqui, vamos vir aqui. Tá, acho que eu consigo me dar 12 acertos no Obanai ali. Vamos vir aqui de novo. Mano, assim é fácil. Também eu tô... Eita, pega. Calma. Inspiração do trovão. Inspiração também é boa pra escapar, velho. Vamos mudar aqui a forma de novo. Eu me vim aqui e... Mano, essa daqui eu não entendi como é que funciona, mas dá uns paradas muito pra frente. Mano, o Obanai não tá mostrando ser muito forte não, galera. Pelo menos não por enquanto. Calma. Eita, pega. Talvez se é por causa da respiração que eu tô usando, eu tenho uma vantagem. Ou não, vamos mudar isso daqui, porque isso aqui tá difícil. Vamos vir aqui. Ai, não, deu ruim aqui. Mano, você teria que mandar ele pra cima. Eita, pega, ele teleportou ele pra cima, tá louco? Tá, vamos comer aqui. Vamos desviar aqui um pouco. Vamos vir aqui e erramos ele de novo. Vamos usar a nossa sétima forma. Eita, pega, calma. Já marcado caçador, né, obviamente. Erramos na sétima forma. Nossa, esse acerto acho que dá um... Calma, que susto. Que susto que eu tomei. Ih, ele ativou a coisa. Vamos ativar também, né? Fala que eu acertei a sétima forma. Acertei. Ah, ele tá quase sem vida já. Tá, pega, calma. Eliminamos o Obanai usando a sétima forma. Mano, que da hora. Ele ficou bem forte, velho. Aliás, eu só não tava morrendo pra ele no começo, porque eu tava com os efeitos por causa de um vídeo de Jujutsu que eu gravei, que saiu ontem aqui no canal. Então, pra quem não viu, vai lá ver. Vou deixar aqui no cardzinho. E ontem, moleque, esse vídeo saiu já um tempão já. Como eu estou com preguiça de regravar essa luta com ele, então eu vou fazer o seguinte: vamos pra próxima etapa e colocar o Obanai pra lutar contra o Oni Superior. E pra começar, vamos colocar o Obanai pra lutar contra a Daki e o Gyutaro. Olha lá, Obanai, eu confio em você. Tá, a Daki ele leva facinho. Na real, qualquer um leva a Daki fácil. O problema é agora. Ele já tá na treta com o Gyutaro. E a Daki tá lá de suporte. Mano, eu acho que ele vai levar. Ou se ele não levar, ele vai deixar a vida bem reduzida. Temos que levar em conta que ele também vai ativar a marca do caçador. Mano, a vida do Gyutaro tá menor do que a dele. Será que vai ser ele o que vai levar também? O Gyutaro e a Daki? Ele ainda não ativou a marca do caçador. Ah, agora ele ativou. Cortou a regen. É isso, mano. Ele levou a Daki e o Gyutaro. Tá envenenado. Vamos ver se ele vai morrer. Tá, é muito provável que ele morra envenenado. É, sabia. Bom, contra a Daki e o Gyutaro, ele saiu muito bem. Vamos pro próximo, então. Bom, vamos colocar o Iguro na batalha contra o Rantengo, né? Já levou o Rantengo, dividiu ele. Tá no Zohakuten agora. Mano, ele vai levar o Zohakuten. Caraca, ele realmente vai levar o Zohakuten, velho. Cara, o Iguro se enfiou na árvore e tá morrendo pra árvore. Eu vou quebrar pra ele sair. Mano, ele morreu porque ele se enfiou numa árvore, velho. Ele literalmente morreu porque se enfiou numa árvore. Tá, Reche finge que essa luta nunca aconteceu. Sim, eu refiz a luta. Mas e aí, amigos? Será que você tá preparado pra lutar contra o Lua Superior 3? Pode ir lá, Akaza. Mano, essa aqui eu tenho certeza que ele não ganha. Aí ele vai lá e ganha, imagina. E a vida do Iguro tá menos do que a do Akaza. Mas ele tá indo pra cima. Ele vai levar o Iguro muito fácil. Nossa, agora o Iguro vai de base. Ativou a marca, mas não vai adiantar, não. E o Iguro foi de base. O Akaza ficou com 66% de vida. Para a gente finalizar esse quadro aqui de transformar Hashiras em Onis Superiores, eu vou colocar o Rui, o Emo, o Kamanue e o Hokuro, os quatro juntos para lutar contra o Iguro. 1, 2, 3, 4. E aí, será que o Iguro vai conseguir ganhar essa? Ele focou no Rui. Mano, ele focou no Rui e já até matou o Emo. Tipo, nós chamamos o Emo em trem, no caso. Rui foi eliminado. Kamanue também já foi eliminado. Hokuro também. E só sobrou o Emo. Mano, ele vai levar o Emo já. E levou. Ele sozinho venceu dos 4 luas inferiores, se não me engano. Ele venceu do 5, do 2, do 1. 5, 2, 1. E eu não lembro se o Kamanue é o 6. Ah, é o 6. E também do Kamanue, que é o 6 inferior. É, tu foi bem, hein, Iguro? Velho, eu achei ele bem poderoso. E assim de cara, eu posso classificar ele como lua superior 4. Porém, é aquilo que eu falei. Tem muitas coisas pra gente ver ainda. Eu quero fazer um vídeo ranqueando cada um deles. Então, fiquem ligados aqui no canal, porque eu vou fazer uma espécie de torneio com cada um desses Hashiras que eu transformei em Oni. E a colocação deles de ranking de Oni superior e Oni inferior vai ser dado com as suas vitórias. E obviamente eu vou lutar quem vai sortear com quem primeiro. Top 10 frases... Velho... Eu não sei falar. Então fiquem ligados aí no canal. Aliás, me segue no Twitter e no Instagram. Tá aparecendo aí na tela agora. Lembrando que o mod Kimetsu vai estar aí pra download na descrição. Caso vocês queiram baixar, eu vou indo nessa. E fui!